Que isso? É uma irmã gêmea! É uma garrafa que eu quebrei! Quem é isso aqui? Tantan, 3, 2, 1, o que será? Já! Fala galera, já chega dando like no vídeo, porque hoje é dia de abrir... Yeah! Vamos abrir presentes de aniversário que a Laura ganhou. Todos de... são os meus. Todos mas seus, Laura. Mas você falou que... Ai, Laura, eu quebrei um. Oh my God! Eu deixei um cair, desculpa, Laura. Não dá spoiler. Porque ele tá bem sem spoiler, sem spoiler. Eu vi um pouquinho. Você sabe o que é? Então eu tive uma ideia. Então já vamos começar por esse. O que tá escrito aqui, ó? Aqui tá escrito... É, lê você, mamãe, que eu não sei ler. Feliz aniversário, Laurinha, com carinho. Ah, mamãe, eu consigo ler sim. Daí a mamãe também não sabe. Foi, daí. Foi, ó, a Fernanda e o Jorge. Foi a irmã da Flávia que te deu. Sei. Então vai. Isso que eu vi, olha. O que você viu? Oh. Ai, que lindo. Dá pra botar outras coisas aqui, tipo... Nossa, por que tem plástico? Você me empresta? Que legal. Ai, achei tão linda! Mas você pode usar também, sabe pra quê? Pra você carregar os acessórios dos seus bebês aí também. As mamadeiras, as roupinhas. É exatamente. Você pode colocar. Plástico do plástico. Meinhas. Não, acabou. Cabe bastante coisa, né? Tu tem um tablet. Um tablet? Aqui acho que não cabe um tablet. Aqui dentro sim, ó. Se for a mamãe, cabe meu celular. E do pai. Também. Em cima. Mas aí se for você, os acessórios dos seus bebês. Vamos abrir mais um? Let's go. Deixa eu ver. Você quer o do Arthur? O Arthur já está aqui, ó. Tá aqui. Já from Arthur to Laura. Esse eu não vi nada. É, porque tá bem embrulhadinho. Esse não. Parece uma coisa isso. Que acho que você tava abrindo hoje de manhã. Mentira. Será que você vai ganhar um bebê? Será que é a mesma? Será que é a mesma? Possível. Ai, meu Deus. É uma irmã gêmea. É uma garrafa que eu quebrei. É a sua bebê, você quebrou. Irmã gêmea. É uma irmã gêmea. Ai, essa girafa, ela é do outro tamanhinho. A Laura tá mais emocionada com a mamadeira. Ó, agora você já pode guardar na mochilinha também. Que linda! É que hoje de manhã a mamadeira da Laura, da outra boneca, caiu no chão e quebrou, né, Laura? Ai, ela tem cabelo grande, Laura. Ai, do céu. Ela tem um elástico do A mini gostou dela, hein? Não é, não são iguais. Acho que a mini gostou dela. Só que a minha não tem. Essa tem o cabelo grande. Essa tem o elástico. Olha os olhos dela. A tá querendo conhecer ela, hein? Os olhos dela são uma roupa. De... Pera, deixa minha roupa. Menina, linda. Próximo. Agora eu que vou escolher um, hein? É minha vez. Deixa eu ver. Esse não. Opa, que é isso? Que é isso aqui? O que significa isso, Laura? Deixa eu ver. Olha o que tá escrito aqui, ó. É um gift card. Laulinda. Rodrigo e Linda. Rodrigo e Linda. Eu posso comprar um slime só pra mim. Então depois a mamãe te ajuda. A gente entra lá na Amazon e compra os slimes pra você. E se você pode entrar na Amazon e comprar qualquer coisa que você quiser. Tá bom? Agora qual você escolhe, Laura? Esse? Então puxa. Só porque é o mais pesado, né? Esse daí, não. Ó. É muito pesado. Ó. Eu sei, foi a Daisy. Isso. Quem deu? A Daisy. Ai, eu fiz um pet. Daisy, Ricardo, Maria, Rafa. Carla. A Carla, todo mundo. Deixa eu abrir. Cara, tem algum presente perfumado. Eu sou eu, Cláudia. Sou eu. Meu Deus. Que isso? Isso? Um carrinho com comida! Carrinho de comida? Carrinho de comida não! Eu... Que é isso? Oh my gosh! Deixa eu olhar! É um berço, um carrinho, é o quê? É tudo junto? Eu tenho
Tem tudo! Eu tenho isso! É um 6 em 1, aqui, é ó. É uma creche completa. 6 em 1, berço com carrinho. Aqui tem uma foto. Tem a bolsa. Vamos abrir outra? Pera, tem que... tem que montar. Claro. Igual o meu. É! Que isso, essa casa vai virar uma creche, Cláudia. Deixa aqui, vamos abrir. Olha isso. É uma creche. Mas não é o que você queria? Eu que são os velhos, eu vou vender. Você não falou que queria uma creche? Quero a creche da Mini. Então vai. Porque eu já vi. Esse daqui, eu procurei o nome, eu não achei. Deixa eu ver se eu acho, peraí. Tá embaixo. Deixa eu ver. Não tem. Aqui embaixo, escreveram aqui. Não. Dentro, talvez, dentro? Não tem, só tem um presente. É uma boneca. Um bebezinho. Outro bebezinho. E olha, quem mandou ter a mesma bolsinha e a mesma coisa, só que tem duas chupetas. Isso. Muitas mamadeiras. Então você e pode essa vem com líquido. As chupetinhas do bebê, ó. Você pode usar a rosa escura, a rosa clara ou a azulzinha. Gostei, vamos colocar aqui do lado dessa, ó. Mas essa aqui não soube quem foi. Essa é muito pesada, então tem que colocar mais papinho. Pra cá. Colocar aqui assim, ó. Eu quero de balão. Agora deixa... Dourado, a Laura falou? Peraí, ela falou... Eu vi um dourado aqui, será que é isso que ela tá falando? Sim. Deixa eu saber de quem é, peraí. Tá escrito... De Lola e Lupe para a Laurinha. Vamos achar. Lola e Lupe. A Lola e Lupe. Dá pra mamãe e papai. Eita. Meu Deus. Oh my God, eu desconfio que seja. Perigoso, é um modo. Não é perigoso. É três. Três anos você pode? Seis. Ah, então você pode. Você tem mais de três? Sim. Ah, tem que abrir por aqui, ó. Ah, é pro lado. Tan, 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 tan. 3, 2, 1, o que que será? Já! Ai, que lindo! E veio com um ursinho! Abre aí que tá presa! Tadinha! Tadinha, ela tá presa! Olha a roupa dela, que linda! Que linda, Laura! Tadinha, tá. O pezinho tá preso. Não sei tirar, pelo menos. Você sabe tirar esse? É. Ah, aqui tem um lacinho, pera, consegui. Tirei! Eita, caiu. Segura. Deixa eu ver a roupa, ó. Sweet boy. Uau, e olha o laço dela. Ah, e também vem... Ó, todos os seus bebês tá vindo com certificado. Você vai ter que pôr o nome em todos os seus bebês. Pera. Essa é da bebê, né, Duca? Esse daqui é o bichinho do bebê. Ele vem com roupa também? Todos os seus bichinhos. Vou colocar ele aqui, ó. E ela vai colocar aqui também, ó, descansando. Laura, você vai ter que pôr... Três bebês já. Laura! Olha, e aqui é o certificado dessa bebê, não pode amassar. Vai ter que pensar. Que tal palhacinha? Não, palhacinha. Ela parece muito. Qual é o nome dela? Palhaço. Qual é o nome da outra bebê que você queria pôr o nome? Que eu falei, isso não é nome. Laurinha. Não, antes da Laurinha você falou um outro nome. Isso não é nome? Esse? Não, a sua é outra bebê. É. Olha, tem a mantinha pra ela dormir, ó. Cobre ela, cobre a bebê. Bom, eu tô com muitas netinhas. Rosa! Eu quero... Rosa? Deixa eu ver, Rosa. A Rosa tem aqui. Vamos Deixa ver. Deixa eu ver quem é. Deixa eu ver de quem é. Ih, não tá escrito também. Também tá sem nome. Será que dentro tem um nome? O presente caiu. Eita, caiu um aqui. Ah, a Antonella e a Carmela. Ih, esse tem nome. Tem nome? Aqui, tava assim. Ah, tá. Parabéns, Laura. Mas abri logo. Felicidades. Ah. Vamos abrir. Dá pra mamãe, papel. Papel. Eita. O que é? Como eles colocaram? É difícil pra tirar. Peraí. Pera. Até eu fiquei confusa. Vocês querem ajuda? Boa. Pera, que é isso? Deixa eu ver. O que será que é isso? O que será que é isso? O que será que é isso? Nem consigo nem imaginar o que possa ser. Aqui, ó. Peraí. Ah, veio outro bilhete aqui, abre por aqui, ó. Aqui, ó, de felicidades.
a Carmela e a Antonella. Antonella. Vamos abrir. E Carmela, vamos ver o que é, vamos ver. Certificado. Mais um nome. Mais um nome, Laura. Coisa mais linda. Jéssica, posso escolher esse nome? Qual? Tem que ser o mais bonito do que Jéssica, eu gostei. Não. Não? Não, você é a mamãe, então você escolhe. Como vai ser o nome, Laura? Nome. Você escolhe. Ai, gente. Até gruda, olha. Pronto. Todas já tem cabelo. Linda é. Eu já tenho de com fralda. Ela já tem fralda? Já tem fraldinha. Olha que também. Legal. Que linda. Cobre ela ali, ó. Aqui, ó. Mantinha. Ah, eu sou bem. Ó, mais uma. Uma, duas, três, quatro. Ó, certificado também. Ah, pra vai dormir em um lugar bem seguro. Certificado. Meia. Agora temos um, dois, três, quatro e cinco. Já tem cinco bebês. Qual você quer abrir? Não, tem cinco presentes. Já tem cinco bebês. Esse? Deixa eu ver de quem é. From Kalina's Family to Laura. Esse é da Flávia, do Ricardo, do Davi, do Henrique, do Charlie e da Rebeca. Já que ninguém me dá e eu tenho pressa, eu já quero que vai. E isso? E se eu abrir o olho e pisca, então não é uma bebê reborn, finalmente. É uma boneca. Deixa eu ver. Ai, que linda. Ela veio com um livro. Ela tem um livro. É um livro? Ela tá dormindo? Se fica deitada, ela fecha o olhinho. Se fica com o olhinho... Se fica em pé, ela fica com o olhinho aberto. Deixa eu ver. Be Forever. Ela já vem com roupa. Ela não é bebê, hein, Laura? É igual essa. Você quer ser real? Essa não é bebê, mesmo. Eu acho, ó. Olha lá, quando deita, ela fecha o olho. E quando levanta, ela abre. Ela senta? O olho dela... Ela senta? Um, dois, três, quatro. Quatro. Então, tô. Deixa eu ver de quem é. De Luísa para Laura. A Luísa! Luísa! Dá pro papel pra mamãe. Deixa a mamãe te ajudar. Pera, pra não rasgar. Pera, é um cartão. Pera, mãe. Assim. Assim. Isso, cuidado. Assim. Então, ao contrário. É isso. Laura. Tá em português. Quer que a mamãe te ajude a ler? Laura, pra... para você. Parabéns. Parabéns com coração. Que você... Que você... Tenha muito bem. Bom dia. Um ano cheio de aventuras. E muita diversão. A Luísa. Olha, eu não acredito. Ai, é de patins. Que legal, ela tem patins. E ela tem sorvete. Sorvete e patins. Se ela tá de patins, ela não é um bebê também, né, amor? Ela já sabe andar de patins. Ela não é um patins, ela é uma menina. Ela tem um capacete, óbvio. E um sim. Capacete? Ai, ela pode tomar sorvete. Tá vendo? Até a Baby Alive, ela usa capacete pra andar de... Isso, é uma bola pra fazer, porque olha atrás, tá mostrando um negocinho. Sim, então a gente coloca aqui, tá bom? Aqui eu tô vendo um nome já, ó. De Gabriela e Lucas. Gabriela e Lucas. Ah, Gabi e Lucas. A Laura tem uma creche já. Aqui tem um negocinho pra mostrar. Você consegue abrir? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. A mãozinha que tem. É o que eu quero. Deixa eu. Não é spoiler, não, olha. Não é spoiler? Cuidado pra não machucar a mãozinha com o grampo. Ah!
Que isso? Meias? São acessórios pro bebê, meu amor. Tá vendo? Não tem nenhum bebê. Hã? Tem nenhum bebê. Você não tem nenhum bebê? Olha quantos bebês tem aqui. Ah, eu tô usando com esse. São acessórios pra usar pro bebê. Pra usar nos seus bebês, entendeu? Ó. Tem fraldinha. Tem Eca, você tem que trocar as fraldas dos seus bebês, né? Ah, não quero. Ah, você quer um monte de bebê e não quer trocar a fralda do bebê? É. Tá brincando, eu vou. Ah, bom, né? Porque... Igual a Yuki e a Mini, que eu empenho o cocô da Mini. É verdade, você tá aprendendo. A vovó aqui não pode trocar a fralda de tanto bebê, não, meu Deus do céu. Não dou conta, não. Olha que lindo, Laura. Talquinho. Laura. Que coisa linda. Gente, uma... E esse daqui... Nossa, é a roupa pra boneca, olha. Ó, a toquinha. A toquinha que na cabeça. Ai, é uma mamadeira. Olha o botão, que legal. Ó, e uma camisetinha pra pôr por baixo, ó. Ai, gente. É assim, olha. Você coloca isso aqui. Aham. Calma, um aqui, um aqui. Aí você coloca um... Em pé. Não, não vai caber, então... Aqui põe o quê, então? O creminho. Isso não, põe aqui dentro, porque aqui também tem espaço. Esse é o paninho de limpar a boca do bebê? E aqui vira. Isso, e põe aqui. Isso, e aqui você, isso daí que você põe no carrinho. E o macacão, eu faço assim. Dobra. Eu faço do meu jeito. Isso. Muito bem. E aqui põe aqui. Aí coloca aqui. Uhum. Essa é a toquinha. Eu não sei como trabalhar a touca, é muito fácil. A touca é porque é pequenininha, né? Eu sei, faz assim, aí... Não, calma. É assim, aí... Tá certo? Não, não tá certo não. Não? Assim? Não, não sei como. Tá certo, amor. Que tal colocar? Posso te ajudar? Pode. Ó, você faz assim, ó, você faz assim, e você faz assim, ó. Aí ficou... Não vai caber nada. Cabe? Será? E aqui você pode dobrar a camisetinha. Rasgou um pouquinho por causa que era pra grampeado. Tirar. Ela fez um desenho, deixa eu ver. Laura, você é uma melhor amiga. Gabi. Laura. Você. Você é a minha melhor amiga. Muito bem. Aê. Mostra o desenho pra papai. E a foto. Gostei, ela desenhou você e ela. Quem é eu? Aí a gente tem que perguntar pra Depois ela. Depois a gente pergunta pra ela. Uhum. Agora só tem dois. Qual você quer, Laura? Esquerda ou direita? Qual? Esse ou esse? Não, esquerda ou direita ou direita? É, branco ou azul? Branco. Branco? Sim. Deixa eu ver se tá escrito alguma coisa aqui. Aqui achei, ó. Acho que é da Lola. Tá escrito De Lola e Lupe. Para a Laurinha. Deixa eu ver. Posso te ajudar, Laura? Posso te ajudar? Deixa eu... Isso. Eu posso emprestar aquele que ela me emprestou. Ela pegou um desse emprestado da amiga. Então, eu vou te dar um. Agora você tem o seu, esse, né? Esse é mais bonito. E o outro eu peguei por causa que era velho. Eu me deixei. Isso é um carrinho pra andar no carro, é isso? Pra levar bebê? Pra carregar. Pera. Quer ajuda? Ah, acho que é pelo outro lado aqui, ó. É, por aí. Puxa. Puxa aqui. Tem que puxar assim, ó. Ah, oh, meu Deus. Deixa eu ver se encabe. Cara, que é isso? Essa etiqueta. Tem que tirar, posso assustar? Deixa eu ver. Ah, tem que apertar aqui, ó. Ah, tem que apertar. Ó, tem que apertar o botão pra subir a asa. Alguém sobe a asa pra mim, por favor, aqui. Ah, ó. Vem até com o cinto. Ó. Ah, assim, olha. Que você... legal. Pega lá a bebezinha que você ganhou da Lola e do... Vamos ver. Essa daqui, né? É. Ó, pega essa daqui. Vê se serve. Você vai ver como cabe o bebê certinho aqui, ó. Ó, e ainda dá pra ajustar, ó. Ó. Depois pode ser. Mas se deu certinho a perna. Sim. Mãe, depois pode ser essa daqui. Claro. E ó, esse daqui, ó, é pra não tomar sol, ó. Pra você carregar. E assim o bebê não toma sol, ele fica protegido, tá Sabe vendo? Sabe quem vai caber melhor? Quem? Essa pessoa aqui, ó.
Peraí, tchau. Puxa com cuidado. Ai, tadinha, cadê a meia? Cadê a meia? Perdeu a meia? Perdeu a meia. Olha. Tá com o pé frio. Cadê? Tá gelado. Mano, acho que caiu aqui. Aqui, aqui, aqui. Será que a Yuffie comeu, Yuffie? Aqui, ó, achei. Olha, achei. Yuffie, você comeu a meia? Aqui, ó. Aqui, Laura. Achei. Achou? Aham. Coloca na mão do bebê. Assim, separa uma perninha. Isso, tá certinho. Muito bem. Agora eu só preciso colocar ela no bercinho pra ela descansar um pouquinho. Não, eu tenho que tirar porque vem com uma da cabeça. Eu vou colocar. Acho que é. Eu acho que é o último, hein? Deixa eu ver. Nossa, olha que legal essa sacola. Cupcakes. Essa daqui não tá escrito aqui fora, mas talvez esteja escrito dentro. Você sabe a última pessoa que a gente não abriu? Não, meu amor, acho que teve dois presentes sem nome. Esse acho que é o terceiro sem nome. Esse daqui tá sem nome. O que aconteceu aí? Morri. Ó, já tem nome. Cora. O nome dela é Cora. É Cora. Bebê já veio com o nome? E olha o nome dela. Uau. Ela tem um negócio. Olha o cabelo dela, que legal. Não tem nome, nem e tem. E o vestido. Ai, que lindo. Aí, a roupa dela é de unicórnio. Ó, e vem com a tiara. Que linda. Até a tiara é de unicórnio? Uhum. Olha que legal. A minha favorita foi essa. Ou seja, todas. Você gostou de tudo? Gostou de tudo? Tá feliz? Muito bem. Gostou dos seus presentes? Gostou da sua festa? Sim. E como é que fala para as pessoas quando você ganha um presente? Obrigada. Como é que você vai falar para as pessoas que participaram da sua festinha? Olha para cá. Elas olha para essa, você, ó. Olha para essa bolinha aqui, ó, que tá, as pessoas vão ver você falando com elas. Como é que você fala para todas as pessoas que participaram da sua festinha? Obrigada. Você ficou feliz? Muito? Sim, mas só que tem um problema de sair. Não desconversa. Tá desconversando. Se você chegou até aqui, lembra de deixar um like no vídeo, compartilhar o vídeo no botão que tem aqui embaixo e se inscrever no canal. Agradecer todo mundo que deu os presentes pra Laura. Todo mundo que deu os presentes pra Laurinha, muito obrigado. Todo mundo que compareceu na festa da Laurinha também. Falando em festa da Laurinha, se você não assistiu o vídeo da festa da Laurinha completa, volta um vídeo e assiste. Só pesquisar aniversário, Laura 6 anos, Brancoala. Né, Laura? E agora eu acho que a gente vai ficando por aqui, né? O que vocês acham? Sim. A gente tem muito bebê pra cuidar agora. Tem que montar uma creche aqui em casa. Eu tô com muito trabalho aqui agora. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço. Voa! Fui!